muita gente que não faz ideia de como é o processo da produção de um boné. Tudo começa com a criação da arte. Daí a obra vai tomando forma, vai evoluindo, como se fosse uma criança passando pelas fases da vida. Da criação até a etapa final, esse processo depende de muitos profissionais. E muitos profissionais dependem da fabricação de bonés. E é bem mais do que um produto. Ele pode revolucionar a economia de uma cidade. Bonelaria para alguns é um sonho, é um grande empreendimento. Mas para muita gente, isso significa o pão de cada dia. Afinal, o que para muitas pessoas é apenas um boné, para a gente é sinônimo de crescimento.